Eu vou exemplificar, que eu gosto de exemplificar. Eu, como empresário, eu chegava para o meu funcionário, eu chegava para o meu possível funcionário e falava assim: eu tenho 4 mil mensais. Eu tenho duas opções. Eu tenho 4 mil reais mensais sobrando aqui no bolso. Com esses 4 mil reais, eu gostaria de contratar alguém. Eu posso, número um, te pagar 2 mil, né? Na CLT, ou te pagar 2 mil. Aí vamos lá. Talvez matemática não seja muito forte de vocês. Talvez a matemática não seja o forte de vocês aí. Então, vamos fazer o um cálculo aqui. Mas, André, veja bem. Na carteira assinada, eu tenho todos os benefícios da bovinogadosidade. Então, na CLT, igual 13 vezes 2 mil reais. Igual 26 mil. Olha só, 26 mil reais por ano. Né? Aqui, calculando aqui, um 13º junto. Né? Ou a gente pode fazer PJ isso aí. E o PJ vai dar quanto? Vai dar. Vamos pensar que eu não vou pagar 13º, né? Vamos pensar que eu não vou pagar 13º porque eu sou um empresário malvado. Você pode pegar 12 vezes de 4 mil. 12 vezes de 4 mil, a gente não precisa ser muito esperto para fazer o cálculo aqui para falar que dá quanto? 48 mil. Tá? Então nós estamos falando aqui de uma diferença de quanto? Diferença de 22 mil reais. Mas André! Imagina, você trabalhando de carteira assinada hoje, você vai receber 26 mil por ano. Se for PJ, 48 mil. Aí o bovino gadoso ainda vem. Aí o bovino gadoso, ele vem e fala assim: mas André, lá na empresa que eu trabalho, que eu quero trabalhar, tem até plano de saúde. Tem até plano de saúde, beleza? Aí tu tira 300 pila por mês daqui. Tu tira 3 mil daqui, ó. Tu tira 3 mil daqui. Pra pagar um plano de saúde um ano pra ti. Tá? 300 pilas você paga um plano de saúde aí, irmão. 300 pilas você já começa a pagar um planinho melhor que o SUS, pode ter certeza. Vamos tirar mais, vamos tirar mais, vamos tirar 4 mil. Vamos tirar 4 mil. Mas André, aí trabalhando de PJ eu não tenho a minha carteira assinada, meu 13º. Não, vamos tirar 13º aqui. Vai pegar quanto de décimo? Que é 3 ou 4 mil? Vamos tirar 4 mil. Vamos tirar 4 mil de 13º. Ainda sobra 14 para ti. Com esses 14 mil, tu pode aplicar numa parada de renda fixa, renda variável, comprar ações, fazer qualquer coisa, o dinheiro é teu. Esses 48 mil que eu tenho para investir todo ano, é teu, irmão. É teu. É teu esse dinheiro. Mas tem uns idiotas dentro do Brasil que eles preferem ganhar 26 para ter os benefícios da carteira assinada. Eu não consigo entender. O funcionário está custando, ó, tem 4 mil. O funcionário custa 2 mil na CLT, mais 2 mil de imposto, ou assinar PJ. Não, André, mas daí. E os meus benefícios? E os meus 13º, André? E cadê toda. Cadê aquela minha carteira CLT? Porra, cara, a CLT, eu já falei isso aqui. A CLT, eu vou escrever, a CLT é o maior crime contra o trabalhador. Já falei isso uma, duas, três, 10, 20, 50 vezes aqui. A CLT é o maior crime contra o trabalhador. Sabe por quê? Porque ela só serve para esconder o que você realmente produz. Você produziu 4 mil por mês. Você custou 4 mil por mês para a empresa. Mas você só recebe 2. Porque os outros 2 são as taxinhas, os impostinhos, as babaquicezinhas que a gente tem que fazer. E ainda que daqueles 2 mil você tem que pagar ainda, né? Você tem que pagar FGTS, você tem que pagar aí sindicato, você tem que pagar uma putaria de coisa, né? Mas de alguma forma
foi colocado na cabeça do brasileiro que a carteira de trabalho é algo bom. E a carteira. Irmãos, quando eu chego pro cara e falo assim: 2.000 ou 4.000. Eu sou um empresário, irmão. Você vai custar para mim 4 mil por mês. Eu posso pegar esses 4 mil e enfiar no teu cu? Ou eu posso pegar esses 4 mil aqui e enfiar 2 mil no teu cu e 2 mil no cu do Estado? Qual você escolhe? Mas André, veja bem. E o décimo? E a minha aposentadoria? Aí você pega os 14 mil que sobra por ano ali chutando muito baixo e você faz a sua aposentadoria privada, filho da puta. Você vai lá e compra CDI, CDB, LCI, Bitcoin, Ethereum, cara. Comida enlatada, não sei, cara. Ouro, prata, qualquer merda, cara. Gibi do Batman, estátua do Batman. Você compra essa merda com 14 mil por mês e guarda, cara. De quando tu chegar lá, quiser essa porra, você vende essa porra toda, cara. Mas André, mas veja bem, André, mas veja bem, André, mas veja bem. E o décimo? E como é que fica as férias? Como é que fica as férias? Cara, eu já contei pra vocês a primeira vez que eu tirei férias na vida, né? Primeira vez, eu tava 2 anos na empresa, já tinha que tirar férias, tava em férias encavalada, tirei férias, voltei e não recebi o um salário. Aí eu falei, cadê meu salário? Cheguei, né? Cheguei nas férias, nunca tinha visto dinheiro, nunca tinha trabalho via CLT. Minha família é tudo bandido, né, cara? É tudo aviãozinho e traficante e estelionatário. Ninguém nem sabia o que era um seguro-desemprego, ninguém sabia o que era uma carteira assinada, ninguém sabia o que era trabalhar de férias. Aí fui trabalhar de férias, recebi minhas férias, né? Peguei aquele dinheiro todo, mas torrei tudo. Em 2 semanas torrei tudo. Voltei para trabalhar depois, 1 mês depois, voltei, peguei meu contra-cheque e tinha uma foto do pau do dono da empresa lá. Eu cheguei e falei assim, pô, vem cá, liguei pro RH lá, né, vem cá. Alô? Ô, Ju? Tudo bem? Ju, ô, Ju. Vem cá. Peguei meu holerite agora, tem a foto pau do dono da empresa aqui. Não, sei, eu tava de férias. Como assim, quando eu tô de férias, eu volto de férias e não recebo salário? Aí ela respondeu pra mim. É, você trabalhou? Você trabalhou os últimos 30 dias? Eu falei, não, é, realmente não trabalho, eu tava de férias. Então, você não recebe o salário. Eu falei, por que vocês me deram férias, cara? Porque eles não deixaram trabalhando. Eu não queria esse benefício maldito onde eu fiquei em casa olhando pras paredes durante 30 dias. Porra, me deixasse na. Porra, cara! Aí o sindicato não deixa tu vender tuas férias. Não pode vender mais as férias. Porque isso é crime. Por que, Jesus? Putin, Xi Jinping, alguém invade o Brasil, por favor. Invade o Brasil, por favor. Por favor, Por favor. me ajuda. Por Por favor, favor, me me ajuda. ajuda. Oi, como é que tu vai ensinar isso pro imbecil, cara? Como é que tu vai ensinar isso pro imbecil? Não, mas eu vi na televisão que isso aí é ilegal. É? Quem te falou que trabalhar PJ é ruim? Porque o cara que tá fazendo esse jornal de noite aí na Rede Global. Ele é PJ. Aí como é que tu conversa com um animal desses? Eu chamo de animal, né? Um animal. Como é que tu conversa com um animal desses? Que ele falou assim, não, mas o cara lá do Jornal Global falou que PJ é ruim. Eu falo, tá, mas tu sabia que esse cara trabalha PJ? Pra pagar menos impostos e ganhar mais dinheiro? Ele pode trabalhar PJ, mas você não. A gente merece ser escravizado. A gente precisa ser invadido. A gente precisa ser invadido. A gente precisa ser invadido. Precisa cair uma bomba nuclear, acabar o planeta, sei lá, cara. Não tem como, cara. Não tem como.